tudo bom? Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou fazer uma slime na mesa. Sim, uma slime na mesa. Pensa nessa coisa horrível. Bom, é a primeira vez que eu vou fazer Primeira vez que eu vou fazer uma slime na mesa. Sem pote, sem nada, só na mesa. Colocar cola na mesa, sabão na mesa, corante na mesa, tudo. E eu tô com medo da cola cair pra cá, cair no chão. Se vocês vai dar muito ruim, vai dar muita merda. Então já deixa o seu like e se inscreva no canal e ative o sininho da notificação. E compartilhe para todos os seus amigos. Ajuda eu aí, gente. Bom, como eu falei, né, é a primeira vez que eu vou fazer, então eu vou ansiosa. E eu acho que não vai cair pro chão, porque eu tenho pouca cola, já acabou praticamente, já tá aqui, ó. Então, praticamente já acabou a minha cola, já. Então não vai dar pra fazer mais slime maior. E eu vou falar aqui que eu uso aqui pra fazer slime. Usa cola, sabão e os corantes. Se você quiser usar corante, você pode. Se você quiser colocar bolinhas de isopor, você pode. Eu só não coloco porque eu não tenho. E de também eu não tenho. Então, vamos lá, vamos começar com as coisas. Bom, gente, já arrumei aqui e agora eu vou colocar a cola na mesa. E lembrando, gente, vou mexer com a mão, então imagine só as coisas já. Mas antes, gente, pra ficar mais fácil pra mim, eu vou abrir já o sabão e já vou colocar aqui nessa tampa. Aqui, gente, pra ficar mais fácil, porque daí depois, né, mamãe, tá tudo suja. E daí vai ficar bem mais complicado. Vou colocar nessa tampinha aqui, gente. Pera aí, gente. Vou colocar sabão aqui agora. Galera, quando você faz esse slime, você vai colocando o sabão em pouquinho em pouquinho, por causa de talvez pode ficar duras as coisas. Ó, já enchi aqui, mas provavelmente eu não vou usar tudo isso, talvez eu vou. Deixa eu deixar aqui aberto para que não caia. Vou botar aqui as coisas aqui. E eu ainda não sei que corante eu vou usar, mas vamos parar de enrolação, porque vamos já colocar cola, porque eu tô muito ansiosa. Eu não sei noção. Eu vou ver se eu consigo abrir essa cola aqui, porque, né? Consegui. Calma aí, deixa eu tirar o negócio aqui. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Eu tô com medo, muito medo de cair, meu Deus. Olha eu colocando a cola, deixa eu arrumar aqui, né, gente? Olha eu colocando a cola. Meu Deus. Cola na mesa, cola na mesa, cola na mesa. Sobrou um pouquinho de cola, mas bem pouquinho. Eu não vou mexer agora. Agora eu vou decidir qual cor que eu vou usar de corante. Olha aqui, galera. Olha isso. Deixa eu arrumar aqui. Olha só isso. Pera. Olha só isso. Deixa eu colocar a cadeira pra cá. Olha isso, gente. Vocês vão ver aqui, né? E eu acho que eu vou usar duas cores. Sim, gente. Duas cores. Ou mais de cor. Eu vou usar verde e amarelo e também. Não, galera, eu acho que eu vou usar rosa e laranja. Rosa e laranja. Vamos ver o que isso vai dar, né, gente? Primeiro, deixa eu ver como que vai ficar, galera. Não tem noção. Mano! É muito esquisito. É tipo, você que tá acostumado já a pegar já na... Ficou uma cor bem forte assim, né, gente? Vocês gostaram dessa cor? Gostaram? Eu vou botar um pouquinho de laranja mesmo, gente. Ai, meu Deus. A minha mão tá muito suja. Minha mão tá, tipo, bem suja assim, sabe? Pois eu limpo, tá, galera? Eu não sei exatamente que cor que vai ficar. Uau! Eu não sei nem o que isso vai dar. Pode dar merda? Pode dar muita merda, gente. Porque ela tá se espalhando. Eu não sei nem como eu vou passar cola aqui. Cola não, sabão. Gente, deixa eu botar o coisinho pra cá pra vocês verem. Ui, tô sujando aqui os negócios. Olha isso, Brasil. Olha só isso. Ai, sujei aqui tudo. Minha mãe não pode nem ver isso, gente. Minha mãe
Agora eu vou botar sabão, ó. Colocando sabão aqui, ó, já tá dando, começando a dar o ponto, ó, tá vendo, ó, gente, ó. Ó, ponto da slime. Ó, gente, agora a gente vai ter que mexer pra ela já dar o ponto certo. Vou já botar mais sabão aqui, né? Vamos mexendo, né, gente? Até dar o ponto. Ó, tá vendo agora que a gente tá dando ponto? Daí nós vai mexendo e vai colocando sabão. Vai mexendo e vai colocando sabão. Galera, é muito bom. Ó, tá vendo que a gente tá dando ponto, né? Que a gente tem que trazer as coisinhas pra cá, né? Deixa eu espalhar pra cá também, né? Porque, né? Galera, não pode ser só ali, não. Meu Deus. Gente, dá muito. Deixa o like nesse vídeo, se inscreva no canal, tá, gente? Eu fiz mais slime na mesa, eu nunca fiz. Minha mãe vai brigar comigo. Isso daqui grudar no plástico, gente, é uma ideia ruim pra mim. Gente, já tá vendo que ela já tá desgrudando, ó? Tá vendo? Grudou. Aí a gente vai colocando mais sabão, mas a gente vai ter que mexer ainda. Vamos mexer. Ó, tá vendo que ela já tá desgrudando? Ó, já tá desgrudando aqui, gente, ó. Ó. Mas ela tá um pouco grudenta, então eu vou colocar mais só um pouquinho de sabão, tá, gente? Eu vou colocar só um pouquinho de sabão. E aqui eu vou mexer, tem que mexer aqui também, gente, porque tem que desgrudar, né, galera? Olha. Galera, essa cor ficou mais pra rosa, porque eu coloquei rosa e laranja, mas ficou mais pra rosa. Vou colocar mais sabão. Coloquei, gente, que desgruda. Meu corante tá sujo, gente, tá mais sujo. Mas é sujo mesmo. Vou levantar aqui, tá? Olha ali, gente, ó, tá sujo de slime. Tomara que esse slime ela fique boa. Vou colocar mais sabão aqui. Já tá um pouco grudento. Tá grudando ainda na mão. Ai, galera, eu esqueci de falar lá no começo, mostrando o que é que eu uso, tá? Às vezes também eu uso... Ai, óleo. Tá bom, gente? Eu uso óleo. Às vezes eu uso óleo. Dá like nesse vídeo, dá like, pelo amor de Deus, gente, dá like. Esse daqui dá ruim, tem que manchar na mesa, gente. Quer nem ver. Quer nem ver, cadê aqui? Eu gostei dessa cor, ficou uma cor bem bonita, assim, gente. Eu gostei de se explicar como que ficou, mas ficou bem legal. Vou colocar mais um pouco de sabão, deixa eu desgrudando. Mais sabão. Agora, só mexer. Agora eu vou mexendo aqui, né? Tá quase pronta já a nossa slime. Quase pronta, gente, ó. Deixa eu mostrar desse lado aqui, como que tá. A mesa já tá praticamente quase toda limpa. Só que o meu corante aqui sujou. Sujou mesmo. Eu não ficou no corante que tava mais suja? Também deu isso, ó. Depois eu vou pegar um pano pra ficar. Ó, ficou muito boa. E eu vou botar, eu acho que eu não vou mais colocar, eita, mais sabão, porque já tá
boa, ela tá um pouco grudenta. Mas eu vou passar óleo aqui agora nela, tá? Calma aí, gente. Óleo. A mão tá toda suja de slime. Vou tentar fazer uma bolha aqui, gente, ó. Uhul! Deu certo. A slime ficou muito boa, olha. Fazendo até barulhinho e tudo, ó. Tá muito boa. Estica. Faz bolha, ó, quer ver? Ela faz esses barulhinhos aqui, quer ver, ó, pera. Esses barulhinhos são muito bons, galera. Eita, deu errado aqui a bolha, né? Deu errado. E é assim, ó, olha a cor como que é que ficou, gente. Ficou bem bonita, pessoal, olha. Então foi isso o vídeo. Deixa eu arrumar aqui, né? Peraí, gente. Vou ficar assim, ó. Então foi isso o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o seu like. Grudou. Deixa o seu like. E se inscreva no canal e ative o sininho da notificação. E compartilhe para todos os seus amigos. Tchau e até o próximo vídeo.